Olha só que legal! A criançada! Olha a criançada da cabeça de cocada! Olha quem tá ali! Cabeça de abacaxi! E ali a minha amiga da cabeça de formiga! Boa tarde, meu amigão! Da cabeça de feijão! Olha só as professoras do cabelo de vassoura! Tem até o seu José da catinga do chulé! Que bacana! Olha só, pessoal! Nós estamos iniciando aqui, então, a programação da 58ª Festa do Boi! E pegue boi, pegue vaca, pegue boi, pegue vaca, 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 boi! Vaca véia! Opa! Lá vem o boi, lá vem o boi, lá vem o boi, lá vem o boi, lá vem o boi! Lá vai o boi, lá vai o boi, lá vem o boi, lá vem o boi, lá vai o boi! Gol! Olha só que bacana! Gente, são 58 anos de atrações, de negócios, de diversão pra toda a família! E viva a família, e viva a família! Olha, pessoal, olha como é tradição da Festa do Boi! Então hoje a gente vai começar o nosso espetáculo, porque hoje é dia de... Hoje é o dia da... Criança! É isso mesmo, é o dia da criança! Viva o dia das crianças! É isso aí, garotada, e viva também o dia da nossa padroeira, a Nossa Senhora da Apresentação! Valei-me, Nossa Senhora! Nossa Senhora da Aparecida! Tá vendo? É a Nossa Senhora da Aparecida, viu, gente? Nossa Senhora da Aparecida! Ela é assistente do mágico. Ó, pessoal, então é o seguinte, esse ano a gente tá nesse formato, no formato que não vai a palma da mão toda, é só a digital. O formato digital. Eu aqui, vocês aí e nós tudo junto. Olha, gente, esse formato digital maravilhoso, né? A gente vai poder acompanhar essa programação desde hoje, dia 12, né? Até o dia 17 de outubro. E você vai acompanhar aí na sua tela a Festa do Boi. Meus amigos, minhas amigas, então agora nós vamos fazer um negócio sério. Que agora nós vamos falar de quem tá realizando o evento. Peraí. Deixa eu ficar sério. O negócio é diferente. Olha só. Realizadores deste evento. ANORC. Governo do Estado. E SEBRAE. E vocês, para saber mais coisas, são patrocinadores e parceiros desse evento: o Banco do Nordeste, o Banco do Brasil e o Governo Federal, Pátria Amada Brasil, AGN, Agência de Fomento. E apoiam este evento as seguintes empresas: Sistema Tribuna do Norte, Rádio Jovem Pan News, Idiarne, Emparne, Emater, Prisenet e AgroSertão. Meus amigos e minhas amigas, a gente também quer desejar para toda a família um feliz dia da alegria, dia das crianças, e nesse clima, no clima do Nordeste, no clima dessa festa maravilhosa, a Festa do Boi, nós vamos chamar a alegria para sua tela, para o seu zóio, para o nosso picadeiro, porque o Circo Grock, junto com a Festa do Boi, com o SEBRAE, com a NORC, nós vamos apresentar a alegria. Sabe por quê? Porque juntos somos mais fortes. Então, se juntos somos mais fortes, vamos chamar já dois, de uma vez só, tudo junto. Eles, a alegria do espetáculo! Começa o dia da criança com vocês, os palhaços, espaguete e ferro!
hoje! Vamos lá, vamos lá! Sentado no sofá desse lado, é pra mim. Quem tiver sentado do outro lado, é pra espaguete, né? Ei, quem tiver sentado no Banco do Nordeste, no Banco do Brasil, é banco de sentado? Não é isso, espaguete. Se o burro da pitomba não sabe de nada, viu? Eu sou o quê? Burro! Alguém aí, por favor, um molde de capinha aí pra mim, por favor. Pra mim, um cachorro quente. Cada um como que gosta, meu filho. Vai lá, tá preparado? Peraí, vou me preparar. Boa tarde! E boa, espaguete. Foi bonito. Não, peraí. Eu preciso rir. Agora é só a minha banda. Do mesmo jeito que ela falou para eles, eu falarei para vozes. Respirar no fundo. Abufele os buracos da venta. Afolose os buracos das orelhas. Arregale as butincas dos olhos e... Boa tarde! Chega, eu tô voando! Não valeu, não valeu e não valeu! Por quê? Espaguete! A gente tem que dar boa tarde um pra o outro. Eu estou aqui, você tá aí? Ih, que medo! Ferrugem, já que a gente tá na festa do boi, você representa a boia, a mulher do boi. Não! Porque você já tem um chifre. Não quero ser vaca. É, vaca é boia. É o boi e a boia. Espaguete, boia é pra gente ir pra praia. Quem já viu a mulher do boi na praia? Mô, mô. Ai, você não sabe de nada. Então eu vou explicar. Como é? Eu vou dar boa tarde pra você. Pra mim? É, uma boa tarde bem especial. Na festa do boi. O boi da tarde. Ei, na festa do boi era pra ser boi da tarde, né? Então fica ali. Boi da tarde, boi da tarde. Tá preparado, espaguete? Peraí, vou me preparar. Tudo é no estresse, estresse. É 500 anos. A gente tem pra viver. E ela quer viver tudo em 5 minutos. Vai logo, espaguete. Eu já vou. Lá vai eu, hein? Pra onde? A gente tá aqui na festa do boi. Dá boa tarde pra vocês. Ah, é, dá o boi na tarde. Boi na tarde pra vocês. Ferrugem, ó, faça um boa tarde bem romântico, tá? Bem lindo, com as palavras tudo combinando, como se fosse uma poesia de cordel de Leidson Macedo. Vamos lá? Eu acho que ela vai dizer assim. Pela tarde, pela flor. Boa tarde, espaguete, meu amor. Quer ver? Ela fala tudo combinando. Boa tarde, cara de pimenta que arde. Ah, é? É pra combinar as palavras? Então, peraí. Vamos brincar. Tchup, tchup, tchup. Oi,
cabeça de festa do boi. Como tem passado, cara de soldado? Tenho passado muito bem, cara de trem. E você? Como Deus quer, cara de chulé. Tá doido. Ai, ai, ai. Mas o que você tem de novo, cara de ovo? Eu não tenho nada de novo, não, cara de anão. Pelo que vejo, não toca mais o velho realejo, cara de caranguejo. Toco mesmo não, cara de feijão. Mas você ainda tira sorte, cara de morte. De quem passa pela frente, cara de pente. Então tire a minha, cara de sardinha. Calma, cara de alma. Calma por quê? Cara de bambolê. Pra gente poder bater uma prosinha, cara de galinha. O quê? Agora você pisou no meu calo. Era pra ter me chamado de cara de galo. Deixe de ser machista, cara de listra. O quê? Foi só uma brincadeira, cara de torneira. Que acabou agora, cara de caipora. Passa minha chave pra cá. Epa! Educação mandou lembrança, cara de trança. E o que você quer que eu faça, cara de traça? Quer ligar assim, ó. Com licença. Por favor, cara de tambor. Olha aqui, essa brincadeira já tá muito boa! Cara de canoa! Agora chega! Cara de manteiga! Tá na hora de você ir, cara de abacaxi! Não tá não, cara de mamão! Então fale pra todo mundo o que a gente veio fazer aqui! Eu vim aqui apresentar um número! Que foi, Fagueiro? Eu vim aqui apresentar um número! O número de quê? De sapato? Não é número de sapato, é o número de apresentação. Olha, então você precisa de um ajudante. Você me ajuda? Diga logo o que a gente vai fazer. Nós vamos saltar. Que coisa horrível. Que foi? Bom, aí você tá mandando. Vocês aí em casa. Mãos ao alto, seu assalto. Espaguete! Você não falou que a gente ia assaltar? Se você assaltar, você vai preso. Olha, Nossa Senhora da Aparecida! Eu tudo falei saltar. Saltar? Nós vamos aqui dar um salto mortal. Nós vamos aqui dar um salto mortal. Mortal? É. Nós, uma pitomba, vai morrer você sozinha. Epa! Salto mortal não mata não, senhor. Mata nada, mata bonitinha. Não. Então por que o nome dele é logo mortal? É porque é só o nome dele mesmo. Não, podia muito bem ser o salto vivo. Que salto vivo, espaguete? A gente precisa de quê pra dar esse salto? Um lugar assim bem alto. A cabeça daquele homem ali, ó. Espaguete? Naquela casa com três meninos, uma mulher e o cabelo assanhado. O bichinho é fraquinho. Tem nada não, eu me seguro na franjinha dele. Não, senhor. Vamos procurar outro lugar bem alto. Outro lugar bem alto? Ah! A cabeça daquela galega. Espaguete. Olha como ela é alta. Ela parece mais Gisele Bündchen. Espaguete, peça desculpa pra senhora. Pediu o cão? Desculpa. Senhora, se cuspa! Isso! Ai, lascou! Agora lascou! Hã? Só quer ser a mãe dos outros com esse dedo velho de minhoca. Eu quero que você peça perdão aqui pra senhora. Pedir o quê? Perdão! Pra que que eu vou querer um perdão? Ai, que bicho burro da pitomba! Você já falou isso, eu não sou burro. Minha mãe falou que eu já cresci. Eu já sou um jumento. Você é burro, sim, senhor. E agora eu vou fazer uma coisa aqui que você não sabe fazer. É o sábado fazer tudo. Não sabe. Sábado! Eu vou fazer aqui uma mágica. Quem não sabe? Você. Você. Eu faço a mágica mais magicada do mundo. Crianças, nem tente fazer isso em casa. É muito perigoso. Não tem. Eu conheço uma criança que tentou fazer isso e perdeu o dedo por uma semana. Ai, ai, ai. Olhe a mágica do dedo. Pra fazer essa mágica, tem que ter pelo menos um dedo.
esqueci de falar, hoje é dia de Nossa Senhora da Aparecida. Isso aqui é um milagre! Espaguete! Criatura, tinha um dedo, só virou dois! Né? Isso é aí é enrolação! Enrolação? Você tá em casa, você viu que não é enrolação! Porque você viu que tinha um dedo só e eu transformei ele foi não, coisa! Deixa de coisa! Mágica desse jeito eu vou mostrar pra você. Como é, mas você sabe fazer mágica? Eu vou ficar aqui, ó. E você vai ficar ali. Ali? É. E você? Vou ficar aqui, ó. E eu? Não é ali, espaguete. E você? Aqui, olha. E eu? Ali. E você? Ah, gostou? É ali, bicha besta. Ela vem pra cima da pessoa pra chifrar a pessoa. Ela tá no clima da festa do boi. Senhoras e senhores! Que rufem os tambores! Não! Nada! Pronto! Engula o circo com a festa do boiteiro! Senhoras e senhores! Ai! Espaguete! Uma formiga me arrastando! Deixa que você me tire! Eu tô o quê? Mentindo! Mentindo! Uma formiga pitbull me levando! Com vocês! O pão francês! O poder da mente! Pra quê? Eu vou fazer uma mágica. Onde já se viu? Pra fazer uma mágica tem que tirar um sapato. Tire logo, espaguete. Faça ele sumir. Tire logo. Olhe, burrice chegou aí e parou. Nunca vi ninguém mais burro na minha vida. Tire logo. Se eu fosse burro assim, eu já era burro. Tire logo. Logo. Vou tirando. Uma inteligência dessa me criou com desgraça. Mas eu não estou dando inteligência a ninguém. Morta em falta. Me perdoe. Eu nasci assim. Tire logo, espaguete. Eu tô tirando. Todo ser humano tem uma perna perto e a outra longe. É uma perna aqui e a outra na casa da avó. Logo. É sapato que você quer? Olha. Toma, sapata. Toma, sapato. Ixi, empestou o circo com chulé, tá bom. Saiu o meu, não os teus? A festa do boi agora tá só com chulé. Ah! Mentira! Espaguete! O que foi? O seu pé tá virando uma cobra. Uma cobra? Aham. Calma! Relaxa! Eu já fui cobreiro. Abra cadabra, couro de cabra. Pare de agitação e vá assistir a festa do boi. Acalmou. Pelos poderes! De Grayskull! Eu tenho a força! Pelos
No nosso picadeiro, na festa do boi, criançada, o grande mágico, Mr. Jack, o Capitão Jack. Yeah.
Então é uma só, a festa do boi tá animada! Quem se apresentou agora pra vocês, esse foi o mágico Capitão Jack! E aí a sua belíssima assistente, Babuzel Sandra! É verdade, quem gosta de mágica é... Quem gosta de mágica é... É isso aí, pessoal! É só vocês seguir o Capitão Jack nas redes sociais. Capitão Jack! Vocês procuram lá no Instagram, no Insta Pequeno, lá em tudo quanto é... Capitão Jack, você tem também... você tem também canal? Tem canal, vocês seguem no canal no YouTube, é Capitão Jack, né, o nome? Capitão Jack. Ô, pessoal, o Circo Grock tá aqui com vocês na festa do boi, comemorando o Dia das Crianças e o dia da nossa padroeira, Nossa Senhora da Aparecida. É isso aí, pessoal. Olha só, pessoal, eu gostaria de falar para vocês que a Associação Norte Rio Grandense dos Criadores, que se chama ANORC, ANORC, é quem está organizando esse evento aqui com apoio de muita gente, o SEBRAE também está aqui, né, apoiando, né? E mais um monte de apoiadores de gente. Mas eu quero dizer para vocês que a ANORC, ela cuida também dos núcleos produtivos do nosso estado. Vocês sabem o que é isso, criançada? É um monte de coisa que produz alimento para nós, que produz as coisas que a gente precisa, né? A ANORC trabalha pelo desenvolvimento do agronegócio potiguar, pessoal. Não é coisa pouca, não. Não é negócio de sapinho na lagoa, não. Isso é coisa grande. Olha, ela está em parceria com os núcleos produtivos ANCOC, ANQM, Guzerá, Nelore, No Leite, Manga Larga, Núcleo dos Pôneis e do Gado Cindy. É isso aí, viva a Norte, viva a festa do boi! Pessoal, e agora eu quero voltar no nosso espetáculo com alegria. Alegria pra criançada, porque tem mais espaguete e ferrugem! Eita, espaguete! Espaguete! Cadê? Ué, cadê o espaguete? Ele foi embora, gente! Ah, eu trouxe aqui pra espaguete uma coisa que ele vai gostar muito. Eu trouxe pra ele, sabe o quê? Um presente! Ele vai gostar muito! Opa! Eu adoro presente no Dia da Criança! Espaguete, amor, eu trouxe um presente muito especial pra você! Uau! Um presente espacial! Ai! Olha aqui, um presente assim muito moderno. Deve ser pura tecnologia. É mesmo? Nós estamos nas quarentenas no mundo da informática. É. No mínimo, ela trouxe um tablet última geração. Seu presente. Uau! É lindo. Que lindo. É um balãozinho. Eu nunca ninguém teve coragem de me dar um balãozinho. Ai, eu tenho outro. Olha! Nós vamos brincar aqui, vamos fazer um campeonato. Pra ver o quê? Pra ver quem é que faz o balão mais cheio, assim, maior. Ah! Eu já consigo fazer balões muito cheios, então é melhor nem fazer campeonato, porque eu já ganhei. Não ganhou! Ganhei, porque eu sou o grande campeão. Você não ganhou, espaguete. É ruim. É melhor você desistir. Eu não desisto. Por que mulher nunca desiste? Não existe mesmo, não. Ferrugem, por que você estica o balão? Porque quando eu vou encher o balão vai ficar gigante. Balão vai ficar gigante? Aham. Que legal, então eu vou esticar o meu também que vai ficar muito mais gigante. Maior de grande, grandão. Taran, taran, taran. Vixe, o burro da pitona. Ganhei um beijinho. Ai, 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 meus dedinhos. Uau! Funciona! Vamos encher? Vamos encher. Não, aí não. Você tem que saber o que eu vou ganhar, que você vai perder. Você vai ver. Eu vou encher o maior balão da vida.
do mundo e do universo e de toda a festa do boi da galáxia. Eu vou ser o grande campeão. Deixa eu ver se ela sabe encher mesmo ou se ela parece uma lagarta. A minha tá furada. Hã? Mas eu tenho outra. O seu ar entrou numa furada, minha filha. Parece uma lagarta! Ferrugem, olhe como se enche a bola. Aprenda com o campeão. Ah! Ei! Você me deu uma bexiga quebrada? O quê? Onde? Toda bexiga do mundo é pra ter um furo aqui em cima. Essa não! Veio ao mundo tapada! Toda bexiga do mundo é pra ser tapada embaixo. E essa tem um furo no fundo! Como é que eu vou encher? Coloca o fundo na boca! O fundo da bola! Eu sei, eu tô fazendo alongamento. O fundo da pitona. Você vai ver como eu vou encher primeiro e você é o grande campeão. Coitadinha, vou até dar uma chance pra ela começar. Ela é fracota. Veja como se enche uma bola em poucas sobradinhas. Põe na boca, sopra. Consegui. Só quer ser o que não é. Como eu consegui mais uma bola, eu vou ensinar pra vocês, as crianças que estão em casa, como faz uma mágica. Não aprenda! Assim, você vai pegar uma bolinha, quando chegar em casa, já tá em casa, e né? E a formiga criar asa? Você vai pedir para o papai ou para... Para o mamão? A mamãe! Muito melhor. Aí vai encher, quando o balão estiver gigante, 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 você vai pegar o balão, colocar em cima da cabeça, colocar lá embaixo, colocar na direita, colocar na esquerda, fazer um pensamento bem forte pra realizar. Foi ele, foi! Espaguete, foi você! Ei, seus fofoqueiros! Eu tô vendo que vocês estão no chat dizendo que fui eu! Não fui eu, foi o lápis! Você não sabia que foi o lápis? Foi o lápis, eu falei, lápis não fure! O lápis falou, me solte, eu vou furar. Então, Espaguete, você agora vai fazer um balão gigante para mim. Hã? Um gigante. Quem não sabe? Você. É o sábado. Não sabe. Pois você vai ver. Primeiro, estica. Ah! Depois, a sopreia. Sei não? O que é isso? Hã? O que é... Espaguete, você tem que fazer um balão gigante. Balão maluco? Para mim. Eu vou fazer. Você não sabe de nada. Eu vou soprar com tanta força, mas tanta força, que ele vai ficar com dor de barriga. Bomba pra encher pneu de bicicleta. Eu tenho. Me ajude. Pronto, encheu. Bom. Cadê a gente? Toma! Uau! Toma! Uau! Ele tá criando vida, espaguete. Chega! O balão tá querendo voar! Tá criando vida. Senhora!
senhoras e senhores, queridas crianças, o espetáculo não pode parar. Festa do Boi, Dia das Crianças, Dia de Nossa Senhora de Aparecida. A festa continua, a live do Circo Grock continua com o grande equilibrista Lion Natal. Você viu, Espaguete, como aquele equilibrista é bonzão? Espaguete, tá me atrapalhando. A assistente dele até com o buchão pula. E você, Espaguete, pois eu vim lhe fazer um diz ao filho. Um diz ao quê? Diz ao filho. Quando a pessoa diz ao filho é o outro. Ah, não, isso é desafio, Espaguete. Desafio? Desafio. Só desafio. Quem não aprendeu a dizer filho. Pois o desafio é o seguinte. Ah. Você não sabe pular corda? Pulei já. Então eu quero ver. Pule corda! De novo? Não. Mas não é aqui onde você está pensando. Ah. Veja bem. Eu quero que você pule. Nesse quadradinho de nada. Peraí, quer pular a corda? Nesse quadradinho bem pequenininho. Você vai subir aqui. Nada disso. Equilibrando. No monociclo e vai pular corda. Mas atenção, porque se você precisar dar um pulinho pra cá pra tentar se equilibrar, olha o que acontece em plena festa do boi. Tufo! Pobrezinho! Ah, o dedinho! Não, você não é o bonzão!
do céu, ó. Politorta! É assistente, quer? Eu vou ter que pular a corda. É? É live, meu filho. É ao vivo, não tem como fugir. Criançada, se ele não conseguir, então vocês se preparem. Porque eu serei o bonzão. É sério mesmo? Peraí, é sério, pessoal? Um desafio. O negócio tá sério. Um desafio quase impossível. O artista tem agora uma pequena plataforma de apenas 57 por 57 centímetros. Qualquer tentativa, saltando um pouco mais para o lado, para buscar o equilíbrio, e poderá ser fatal. Um acidente terrível. Para que ele pudesse conseguir pular corda neste quadradinho, ele deveria ser capaz de ficar equilibrado num único ponto, sem se mover, o que é quase impossível. Ei! Não vale morrer! Tem que ficar vivo pra escutar o povo na festa do boi falar espaguete, o bonzão! Oh, vou te dar mais uma chance! Peraí que agora eu... Eu vou torcer por você! Nossa, parecia que tava bem aqui pertinho de mim agora. Não consegue! Não consegue! Ei, que é isso, pessoal? Comenta aí! Consegue! Consegue! Comenta aí, hein? Não! Ninguém comenta nada, não! Nada de comentar consegue! Cadê isso, não consegue! Sai daí, paguei! Não consegue! Pessoal, vibração assim pra mim aí de casa todo mundo, ó! Vibração que agora vai! No monociclo tão pequeno, eu diria que é impossível. Não é como bicicleta, que você sobe em cima e sai andando. Monociclo precisa de muito equilíbrio, e quanto menor, mais difícil. É um desafio que eu diria agora, impossível. Não, mas isso aqui é de criança, gente. Não tem como um adulto andar no... É o dia das crianças, é pra vir uma criança aqui. Não, você não é o bonzão. Vou tentar, hein. Se ele conseguir dar ao menos algumas pedaladas, senhoras e senhores, o desafio estará completo. Senhoras e senhores, é quase impossível para uma pessoa se equilibrar num instrumento desse tamanho. Suspense absoluto. Ao vivo, na live do Dia das Crianças, do Circo Rock, na Mas festa do boi. Em homenagem a vocês, crianças. Em homenagem às crianças. Agora, vamos lá. Atenção. O melhor monociclo do mundo! Recordista mundial! Senhoras e senhores! Esse show! Vai na mão! E o melhor! É Cíntia, espaguete! Cíntia! Gente, vocês viram? Vocês perceberam? Onde nós viemos parar? Olha só que maravilha! No Dia das Crianças, aqui, nessa festa do boi, todos nós estamos dentro de um espetáculo. E aquele que está dentro de um espetáculo só pode ser artista. Então, o que eu vejo na minha frente, na casa de vocês, somente artistas. Olha só, nós somos todos artistas do maior espetáculo que existe. Ele se chama A Vida. E nós estamos encenando a melhor parte deste espetáculo.
deram o nome de humanidade. Então, se alguém vier perguntar pra vocês, se alguém vier dizer pra vocês, ou tentar me fazer de palhaço, falando: ai, a humanidade está indo por água abaixo, está indo pro belaléu. Parem! Lembrem-se, nós somos a humanidade. E tudo aquilo que um artista deseja colocar no seu espetáculo é o próprio artista quem coloca, e na sua própria cena. Portanto, se você quiser um espetáculo com mais amor, ponha mais amor na sua própria cena. Se você quiser um espetáculo com mais verdade para a humanidade, quem é a humanidade? Nós somos a humanidade. Vamos nós ser honestos, vamos nós ser verdadeiros em cada olhar, em cada gesto, um dia todo, um ano inteiro. Meus amigos, minhas amigas, meus queridos companheiros de cena, eu os convido para lembrar a vocês que nesse nosso espetáculo, a vida, nós todos estamos assim, como no circo, iluminados, mas por uma chama crística de amor, de compreensão, de união. Somos todos juntos muito mais fortes. E eu quero dizer que esse espetáculo está sendo dirigido por uma inteligência suprema, uma consciência universal, uma mente ilimitada de um todo criador de espetáculos. E eu os convido a todos para levarem de recordação deste Dia das Crianças, dessa live na Festa do Boi. Levem a singela lembrança de um circo colorido e estrelado, do sorriso colorido e espalhafatoso de um palhaço, do sorriso sincero das crianças em casa, no nosso novo normal. E também levem a certeza de que o nosso espetáculo, a vida, está esperando por nós, para enchê-lo de amor e de muita alegria! Que legal! Viva a Festa do Boi! Viva! Viva o Dia das Crianças! Viva! Viva essa live de amor e alegria! Viva! Então, todos vocês, levem no coração a certeza de que o nosso espetáculo A Vida está esperando por nós para enchê-la de amor e de muita alegria!